Está aí então Endrick, a esperança do Palmeiras para essa semifinal contra o Novo Horizontino, que está em ascensão, e as expectativas é toda em cima de Endrick, que vem numa fase iluminada. Dois amistosos pela seleção brasileira, dois gols contra a Inglaterra, nada menos nada mais que o Wembley, o grande estádio místico, e também no Santiago Bernabéu. Não, cara, é fera, o cara tem estrela. Tem que respeitar. Então tá aí, espero que você goste do vídeo. Créditos ao Seleção Esporte TV da Globo. Antes, deixe seu joinha, deixe seu gostei, se inscreva pra dar uma moral. E, sem enrolações, vamos ao vídeo. Ele jogou o segundo tempo inteiro. Jogando, né? Luiz, com 17 anos, sai do xixi, Edu. quando ele levou a mão à coxa, caiu, eu tava transmitindo o jogo, assim, ele não vai querer sair de jeito nenhum. 10 minutos no segundo tempo? Já, mas deve ter sido uma pancada. Deve ter sido uma pancada, né? Ele ter continuado no jogo. Até ontem existia uma preocupação se ele começaria jogando ou não, pela questão dos minutos, mas menos que o Rios, por exemplo, que jogou os 90. Mas até porque... precisava ver essa recuperação. Hoje parece que como ele treinou, já essa dúvida é menor. É mais em cima do Gomes. Foi um treino meio regenerativo ontem, né? Aquela Endrick, coisa, ele chegou de manhã. Outra coisa. O Endrick quer ser campeão pelo Palmeiras antes agora, foto, né? Tem foto ou vídeo da parte interna do avião da tia Leila ou não? Pra gente ver. Deve ser confortável, com hein? Com certeza absoluta. Deitadinho. Não. Você tem dúvida que não veio um profissional da fisioterapia, da fisiologia ali? Coxa dele, com todos os aparelhos para os três ali virem com a recuperação? Alguma dúvida que o Palmeiras não faz esse tipo de trabalho? Lógico que faz. Então volta zeradinho, bonitinho. Com 17 anos, então? Ainda tem essa questão, 17. Mas tem um detalhe, é o último título que ele pode conquistar. Exato, jogando. Exato, eu acho que tem uma fome dele ele de começa, ir embora campeão. Vai começar a Copa do Brasil, Libertadores, Brasileirão. Vai no meio do ano. Ele não chega... Meio do ano, julho ele tá lá. E aí ele não chega a disputar as fases finais dessas competições caso o Palmeiras avance. Agora o Paulista, ele tem a opção de ser campeão. E depois que ele fez nesses dois jogos de seleção brasileira, Florentino abraçando ele sempre estamos te esperando. Eu acho que ele não vai ter agora, um processo só igual do Vinícius e do Rodrigo, que ficaram um pouco até na escada. Olha que Ancelotti vai até ter. Até porque o Real Madrid não tem centroavante. Ah, peraí. Olha quem vai estar. Vini, Rodrigo... Mbappé. Bellingham, Mbappé e Endrick. Então, mas tá nenhum deles é centroavante, não, só o Endrick. Mas tá ruim? Quer dizer, o Real Madrid tem um centroavante, inclusive joga na seleção espanhola, estava no banco lá o Rossellu. Mas não é um jogador para o Real Madrid, não é? A gente está vendo... É contratado para a saída do Karim Benzema. O que o Endrick já fez dos 15 anos aqui, dois anos só aí, começando com 15 já na copinha. Então, malandro, ele chega para... Olha o cara do Titio Florentino ali. Titio Floreta. Os três, né? Aí ele abraçou o Rodrigo deu a camisa pra ele, Vinícius, Endrick. Ano passado ele fez dois gols, né? Final de mostrou ali, ano passado ele fez... O Água Santa. Contra, né? O Água Santa, dois gols no título do Palmeiras. Teve acho que talvez a única... talvez uma notícia, mas assim, que não conseguiu avançar foi com a seleção, mas ele jogou bem. A seleção não conseguiu a classificação a Paris, mas ele foi bem também. E vamos combinar com o esporte coletivo, né? Um Sim. sozinho não ganha aquele time, francamente. É muita triste. Dificuldade, tava né? Triste. Não, e outra coisa, mas tu sabe, você tem esses moleques que jogam muita bola, são fora da curva, jogando no profissional, porque eles têm o suporte de jogadores mais experientes que ficam posicionando e, ó, agora vai, agora segura, agora não sei o quê. Aí você junta um monte de moleque de 17 anos... Ele é o grande protagonista. Sim, e aí não tem a referência pra poder... Olha, calma, né, agora, segura, acelera... Blá, blá, tu, aí vira uma bagunça, porque uma loucura, eliminatória, né? Você não tem os acima de 23 anos. Não. Quer dizer, perde um pouco exatamente isso. Você vê, por exemplo, o Endrick, né, quando ele entra num grupo como esse agora... Ele tem um cara como o Danilo, com a cabeça extremamente reta. Danilo é 16 anos mais velho que ele. Olha a diferença, isso foi quase o dobro. A experiência, o que o cara já passou, o que o cara já fez, entendeu? Pega pelo braço e diz, é assim que funciona, é assim. Até porque você tem exemplo de muitos que tiveram uma oportunidade com ele. Está tendo e não conseguiram deslanchar. Isso, se o cara absorver, principalmente de um cara como Danilo, isso é um privilégio. E aí os meias também, né? Os meias dentro do jogo falam assim, olha, Endrick, o movimento é esse, Quando eu pegar na bola, você vai ter que fazer esse movimento aqui entre fulano e ciclano. O Maestro foi esse mentor na volta dele ao Flamengo. O Maestro, quando voltou com quase
37, maestro? Eu voltei com 35, né? 35, 39, né? Aí jogo 35 a 39, ele fazia esse papel, ele era esse mentor. Mas é o que eu tô te falando. Aí você junta todo mundo 17, não tem esse tipo de conversa, né? Não tem esse tipo de experiência para você poder alimentar de informações do que realmente está acontecendo dentro do jogo. Hendrick, agora vem aqui, ó. Tá vendo o movimento do lateral? Vem para buscar, dá o gato que eu vou jogar por trás. Faz o movimento, você vai entrar na frente toda hora. Ó, não tá dando para fazer essa jogada. Agora inverte, joga para... Ninguém fala isso dentro do campo quando só tem moleque de 17. É o treinador que tem que ficar gritando. Pelo contrário, o John Kennedy pegava a bola no pré-olímpico e saia tentando driblar todo mundo. Então essa é a diferença de jogar entre os profissionais e quando você junta essa molecada. Um monte de moleque bom de bola, mas que juntos... Difícil funcionar, dar uma engrenagem, né? E aí, quando ele joga com os mais velhos, ele... Mas é difícil a gente digerir o fato de não estar com a... Sem dúvida. Com a seleção... Não ia masculina na Olimpíada, com né? Com a qualidade individual que tinha a seleção olímpica de não estar disputando. A gente podia ver que John Kennedy jogando em Paris, mas só a seleção feminina estará na Olimpíada de Paris. Mais três acima da cidade 23, né? Sim, olha só que você poderia... E quantos ficaram de fora? Martinelli e 200 outros aí para... Ainda tivemos jogadores não liberados. Vamos dar uma olhadinha na campanha do Palmeiras? Hoje o Hendrick entra em campo pelo Palmeiras, já tendo feito gol no Bernabéu, sem nem jogar ainda pelo Real Madrid, mas já tem gol no Bernabéu. O Palmeiras, a gente falou há pouco do Santos, a segunda melhor campanha, a melhor foi a do Palmeiras. 13 jogos. Invicto. 9 vitórias e 4 empates, invencibilidade, quase 80% de aproveitamento. Fez 28 pontos, a gente falou do Santos que fez 25 na primeira fase. O último jogo das quartas de final, a gente falou que confundiu a Ponte Preta, goleou por 5-1. Para muita gente, o melhor jogo do Palmeiras na temporada, mas quero ouvi-lo sobre isso, esse 5-1 na Ponte Preta na última rodada, na quarta de final, né? Na primeira fase de mata-mata do Paulista. E o melhor ataque, com 25 gols marcados até aqui, o Santos tinha 21, foi o segundo melhor ataque, o Palmeiras foi o primeiro, 25 gols marcados nessas partidas até aqui, nesses jogos, até essa semifinal contra o Novo Horizontino, e também melhor defesa, 10 gols sofridos. Mas o grande ganho foi... O Flaco Lopes, né, que deslanchou, né? Que temporada, tinha, né? Pelo menos com alguns problemas, inclusive, de achar o melhor. O Abel já tinha falado, né, a respeito do aproveitamento do Flaco Lopes lá atrás. Ele precisaria de um pouco de tempo. E esse ano, realmente, ele está mostrando... Porque não é somente aquele centroavante de área. É o cara que sai da área, que sabe jogar. Ainda mais com a qualidade dos homens de meio campo do Palmeiras. Da adaptação, de fato. A melhora do Flaco passa, obviamente, por adaptação e também por um ganho de massa muscular. Ele ganhou peso com a massa muscular. Flaco é magro. E ele... Ninguém é o Flaco na Argentina à toa, né? Ele era um jogador magro. E ele disse... Chegou aqui. No choque, ele não estava conseguindo se segurar. Ele ganhou peso, ele ganhou massa muscular. Só pra gente falar, esse domínio palmeirense que a gente mostrou aí, ó, décima semifinal do Palmeiras seguida, décima consecutiva... Desce em 6, chegou à final e vem buscando o tricampeonato, né, consecutivo, atual bicampeão paulista. É um domínio realmente dentro do Campeonato Paulista. Você falou, destacou o Flaco, porque a gente falou há pouco aqui da escalação do Palmeiras. No ano passado, a gente falaria, o Hendrick volta, o Flaco sai. Sim. E hoje o time é armado em função de os dois atuarem juntos, né? Ah, eu acho que isso aconteceu exatamente em função das boas atuações dos dois, né? Porque se a gente for lembrar, o Hendrick foi para o banco em um certo momento porque não estava correspondendo, que passou 8, 9, 10 jogos sem fazer gol. Quer dizer, aquele período da transição da base para o profissional. E com o Flaco a questão, principalmente de jogar em outro país, na adaptação. Desse, até uma outra, a gente falou há pouco da possibilidade, esse Palmeiras dominante que a gente vê nas últimas decisões até de Campeonato Paulista, talvez nesse momento o Santos fosse o time a conseguir talvez rivalizar, ou o São Paulo ainda é essa pedrinha no sapato do Palmeiras? O momento mais é do Santos, né? O momento do Campeonato Paulista, mas eu acho que a longo prazo, talvez o São Paulo, quando recuperar os machucados, tiver a base daquele time que foi campeão da Copa do Brasil, vai poder rivalizar igual, né? O Corinthians... Antônio Oliveira agora. A gente vai ter que esperar um pouco para saber se vai ter. A força do Corinthians a gente conhece, mas essa estrutura que o Palmeiras tem há 10 anos, eu acho que isso tem uma vantagem muito grande em relação às outras equipes, aos outros clubes, né? Porque você não vê nenhum problema surgir assim, um problema que possa,
vamos dizer, desmontar toda essa estrutura. Muito pelo contrário. Quer dizer, as coisas que eu acho que tem que resolver são resolvidas todas internamente. De vez em quando sai alguma coisa, mas o Abel vai lá e já toma conta de algo. Eu acho que isso termina tendo influência exatamente no comportamento do jogador e do time. Né? Ano passado chega a ter um tropeço, digamos, talvez momento. Mas era isso que eu ia falar, Camila. Inseguro. Mas isso não abala o Abel em nenhum momento. Ninguém fala, tem que mudar a técnica, mudar isso. Não, vamos lá, ajeita, puxa uma peça daqui, conserta dali. E justamente a entrada do Rida aqui. E vida que segue. Foi um Palmeiras que ficou 5 partidas sem vencer, 5 derrotas, se salvo engano. E aí é eliminado da Libertadores para o Boca. E logo depois disso, é a hora que ele mexe no time, muda a forma de jogar, o Endrick volta a ser titular e conduz, basicamente, é o grande nome da virada do Palmeiras, que consegue a virada de fato contra o Botafogo e daí para frente campeão brasileiro. Porque no jogo contra o Boca em São Paulo, o Endrick entra no segundo tempo e entra muito bem. Sim, mas já aí tinha uma pressão muito grande para ele botar o ele mexer no time naquele jogo, Para ele mexer no time, para ele ter um pouco mais de... Ousadia. Ousadia, coragem, escolham as palavras. E ele não fez contra o Boca e a partir daquele momento ele começou a mexer no time, deu mais minutos ao Endrick. E o time ele mudou o Rony, a postura com o Breno sem dúvida nenhuma. Ele muda o time naquele momento. O Rony sai, entra o Breno. Palmeiras é um time muito estabilizado, muito equilibrado, num todo, né? Não é só dentro de campo, é fora dele, como é administrado, com o treinador, com a comissão técnica, então é tudo muito linear, né? Você não tem essa... perdemos 2, 3 jogos. Essas situações, né? Continua aqui, nossa. Não tem interferência externa. Porque fulano gritou, o influenciador desse fez biquinho, ou outro não sei o quê, tem que contratar, tem que não sei o quê, pichar o muro, tia Leila tem que contratar... Isso acontece, ela vai lá e... Creu, é assim que vai funcionar, então, e ela falou assim, como eu acredito, pelo menos 50 anos que eu estou dentro do futebol, eu não vi nenhum dirigente dar uma declaração como ela deu naquele período. Ela foi realmente corajosa de abrir a boca e falar aquilo realmente, dizendo que essas pessoas que fizeram aquilo ali não eram torcedores do clube, aquilo eram pessoas que usavam o clube para uma série de outras situações. Você não vê dirigir, pelo menos eu nunca vi nenhum dirigente falar isso. E ela falou pela primeira vez. Então, por isso que ela toma decisões e atitudes que favorecem principalmente o departamento de futebol. O próprio avião que eu brinquei aqui da musiquinha ontem, a gente tá vendo agora. Postura dela. A utilidade do avião para um momento como esse, de contar com o Endrick para esse jogo hoje de semifinal, jogo único. E falando da Leila, por exemplo, a Leila é uma mulher de muita personalidade. Semana passada ela brilhou na seleção brasileira. Foi ela quem veio ao público falar algo que estava meio que adormecido ali. A Leila vem, ela não tem medo, né? A Leila é, de fato, uma mulher muito destemida. Foi muito bem como chefe de delegação, né? Atuou muito bem na função que ela exerceu com a seleção brasileira. Agora, o adversário de hoje do Palmeiras, o Novo Horizontino, já jogou com os 4 grandes nesse Campeonato Paulista. Não perdeu pra ninguém. Não tem derrota, não. Empatou com o Palmeiras, ganhou do Corinthians por 3-1, ganhou do Santos 2-1 e contra o São Paulo, nas quartas de final, vem dessa classificação, nos pênaltis. Pintou a zebra, Camila? Não sei, essa pergunta é pra vocês. Hoje eu só pergunto, hoje eu não respondo, não, brincadeira. É muito difícil a tarefa do Novo Horizontino, mas que tem os seus méritos pra chegar a uma semifinal, sem dúvida tem. Esse time do Eduardo Batista, ele tem uma organização, uma maneira de jogar muito próprias também, né? Eu acho que mostrou isso exatamente no jogo contra o São Paulo, né? Que passou por dificuldade, mas em nenhum momento deixou de enfrentar o São Paulo. Mesmo jogando fora de casa, dentro do Morumbi, não demonstrou nada de covardia ou de não querer jogar. Muito pelo contrário. E esse aí, vai jogar? Joga. Mas como tem jogado? Você mesmo, vocês não passaram por isso na carreira. Ou será que o Abel ligou pra ele e falou, dá uma segurada. Se tu fizer uma graça aqui, tu vou te deixar 6 meses treinando separado. Pro jogador, é bem desafiador, assim, do ponto de vista ético mesmo. Porque ele entra em campo... Psicológico é pesado. Pensando assim, se eu não fizer um bom jogo hoje, vão dizer que é porque eu já tô pensando no Palmeiras. É difícil pro Rômulo a partida de hoje. É difícil buscar esse equilíbrio, né? Eu estou jogando contra os meus futuros companheiros. Como é que eu divido uma bola mais pesada, por exemplo? Diante da minha... Enfim. Eu acho que se ele for bem, ele não sai perdendo, não. Porque o torcedor do Palmeiras vai falar, esse cara é nosso, ainda bem. Ele vai querer ir bem, é lógico. Ele vai querer ganhar o dele, vai querer marcar gol, etc, etc. Só que eu acho que é uma situação delicada. Vai ter gracinha dentro do campo.
Tem? Óbvio. Os futuros? Tem. Zé Rafael no ouvido dele, ô, moleque. A partir de amanhã tu vai estar aqui. Vai ter trote. Dá uma segurada. Você fazia isso? Hã? Você fazia isso? Todo mundo faz. Hein, maestro? Tolinho, né? Toda... Inocente. Não precisa dizer isso, Rafael. Presta atenção, hein? Inocente. Presta atenção. Quer chegar bem ou quer chegar já... Mas é lógico, numa situação como essa, eu acho que o erro é você anunciar, né? Isso. Você anunciar que o cara que vai jogar ali... Eu reforço, você coloca, na verdade. Isso já deu problema em anos anteriores, né? No Rio de Janeiro, o Campeonato Carioca. A gente teve uma final Fluminense-Volta Redonda. O goleiro do Volta Redonda. E até hoje os jogadores do Volta Redonda foram Fluminense foram são criticados. Para a torcida é difícil entender esse dilema, né? O Lugão e Schneider foram dois jogadores. Para o jogador a situação é bem incômoda mesmo. Não tem dúvida, mas se o Palmeiras pretendeu é porque tem condição. Eu acho que ele vai chegar e vai fazer o papel dele independente do resultado, né? Porque ele não joga sozinho. Sim. Ele vai ter os companheiros para poder atingir o objetivo. O momento do Novo Horizontino, vimos aí o duelo contra os grandes clubes, já contra os... Já enfrentou até aqui no Campeonato Paulista, mas vem de uma classificação na Série B ali que chegou muito perto de avançar a Série A do Campeonato Brasileiro, foi quinto colocado, né? Então ficou ali exatamente uma o posição. Primeiro fora da zona de classificação a Série A, não subiu. Então vai jogar a Série B novamente em 2024, mas chegou perto. Estreou esse empate com o Palmeiras, foi o primeiro jogo, né? Vimos ali a primeira rodada do Campeonato Paulista. Teve as vitórias nos outros jogos contra os times grandes, venceu o Santos e venceu o Corinthians. Os dois jogos fora de casa, não foi no seu estádio, que também tem um gramado muito bom, também um bom estádio. Nas quartas de final, passa pelo São Paulo, que eram dois adversários do mesmo grupo e que foram muito bem, né? Foi o grupo que teve a menor diferença de pontos e o maior número de pontos somados entre os dois classificados e se enfrentaram nesse regulamento do Paulista, que aí se enfrentam dentro do grupo. Mas, ainda como melhor classificado, São Paulo ainda tinha um certo favoritismo pelo momento da temporada, por ter vindo de um título importante sobre o Palmeiras, sobre um dos grandes times do futebol brasileiro. E o Novo Horizontino chega nos pênaltis, leva a classificação às quartas de final. A essa semifinal, ó, 6 vitórias, 5 empates e 2 derrotas só nessa temporada, quase 60% de aproveitamento. Eu acho que deve ser bom jogar sem responsabilidade, né? O favoritismo é todo do Palmeiras, todo. A obrigação de ganhar é do Palmeiras. Então, no Horizontino, acredito que você tem como transformar isso em motivação. Ah, vou jogar solto, vou jogar do jeito que eu sei, do jeito que eu gosto. Se perder, o mundo não acaba e vida que segue. É o tal do franco atirador, né, Luiz? Qualquer resultado para ele é ter uma... Eu acho que o grande atleta ou o jogador que tem aspirações grandes, ele quer esse momento, ele quer ganhar do Palmeiras, quer surpreender, quer mostrar o futebol dele para o país inteiro. É oportunidade para os jogadores do Novo Horizontino. É um momento também para o Eduardo Batista, pensando no, na sequência de temporada de uma Série B, talvez já começar uma Série B num patamar diferente. Talvez como ali um dos favoritos a subir. A situação que a gente tocou do Santos vale para o Novo Horizontino. Em termos de Série B, né? Você entra com moral lá em cima. De já entrar na competição com um termômetro diferente. E como franco atirador pode conseguir uma classificação, claro. Por que não? Tem a possibilidade, inclusive, de jogo único, essa possibilidade é sempre um pouco maior, né, para o franco atirador quando você tem um jogo só. Se fossem dois jogos, naturalmente, a dificuldade seria maior. Da mesma forma como aconteceu com o São Paulo. Sim. Né? Um jogo só, chegou até os pênaltis, terminou se dando bem. Hoje, então, o segundo, temos o adversário do Santos na final do Campeonato Paulista, então, de 2024. E hoje o Santos vai conhecer quem é o finalista para disputar o Paulistão 2024 neste ano. Palmeiras e Novo Horizontino. Palmeiras vem já com grandes expectativas em cima de Endrick, que brilhou na seleção nesses dois amistosos aí contra Inglaterra e Espanha. 2 gols em cada jogo. Mas tá aí, né? Espero que você goste do vídeo. Deixe o seu joinha, o seu comentário, seu gostei, se inscreva para dar uma moral pro canal e incentivar para a gente colocar mais vídeo. Um abraço a todos, até o próximo vídeo.